2013 chegando e muitas mamães estão esperando algo muito maior que o ano de 2013, é, né? É isso mesmo. O bebezinho, a princesa, o príncipe. Então vem pra cá, pro Lojão do Baixinho, vem fazer enxoval. A loja é toda setorizada, gente. E preços incríveis que a gente não só fala como prova, né? É isso mesmo. Olha aqui, ó, cobertorzinho. Vem sentir a qualidade. Esse daqui é a partir de quanto? R$36,99. R$36,99. Agora a manta... Manta R$26,99. Olha a partir aqui, ó. De R$26,99. Faz o seguinte, personagem. Vem pra cá, você que tá com barrigão já imagina o bebezinho aqui, né? Que maravilha! Agora a toalhinha, a partir de quanto? R$6,50. R$6,50. Agora os papais vão ficar malucos. Olha aqui, ó, a camisetinha do Corinthians, do Palmeiras, do Santos, do São Paulo, a partir de quanto? R$35,99. E o conjuntinho? R$49,99. Endereço e telefone? Rua 7 de Setembro, número 259, o telefone 2443-5000, Lojão do Baixinho. Com amor e carinho, vem. Pode vir.